fez um pedido, espera que o balão levante, que é para o pedido ser concretizado. Agora é o pedido. E ainda tem que levantar. Pois tem, agora. Vocês percebem de balões? Meu pai, meu pai. Ó Paulo, anda cá. Tu és craque. Ah, vai ser ali no meio. Vai já arder isso. Vai nada a arder, que este tem que levar muito. Olha, isso, aí é que é para encontrar. É melhor mesmo. É, dança do vento. É só perito nisto. Oh, vamos lá. No filme, tu vai dar as neiras, depois vai ficar aí. Ali o namorado da Susana é teu. Manquico, tu vais ter que sobrar aqui. Quando ele levantar. Gosta-te logo? Logo muito. Mas não bebe, logo. Ai, deixa lá segura aqui. Estica aí que é para não arder. Estica este bocado aqui. Espera aí, espera aí. Deixa-me cheirar. Arzinho quente. Vai estar a aquecer a larga. O nosso suporte aqui no gráfico. Vai agora ter as pessoas. Estamos em mais para ali para o meio, senão ela aqui vai. Primeiro temos que pôr isto a arder. Já há 3 anos é que não lançámos nenhum. Já ardeu? Vamos pôr primeiro este coisinho a arder. Depois. Vamos segurar aqui. Agora deixa estar assim. E se for chinês, é só o barco da China. É o que tem de bom mesmo. Olha o balão! O que é que tu faz? Não, Paulo, tens que levantar o meio, Paulo. Não vai contar o prédio. Já toda a gente vai olhar para ti, Paulo. Se essa arma incendeia, vai ser uma barata, vou deixar o prédio. A história do balão foi simplesmente a Fábia. A Fábia que me pediu para eu lançar o balão, porque fez uma promessa e se o balão subisse e ele subiu bem, a promessa ia-se concretizar. Basicamente foi só isso. Imagino que seja. Espero que se concretize. Pelo menos o balão subiu bem. Isso já não é mal. Não vais jogar a onda? Espetacular. No Paulo? Olha, é o balão. Já foi. Olha, é o balão. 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 Olha,
estás a rasgar que este balão é espetacular. Oh, este é para arder. Este é o melhor balão do mundo. Busquei. Vai pedir à Cris, busquei. Busquei. Mas estes são de metro. Vê lá se eles puseram aí um bocado de dinamite. Estamos todos. Está quente! Tem que estar quente, Didi. Orienta aí. Acho que está quente. Já começou a aquecer, Didi. Bora! Oh, Didi, agora tem de um ar que está cá dentro, aquecer muito, que é para você subir. Não aquecer bem? Olha, queres-te agarrar ao balão para ir junto? Hein? Não queres? Vamos embora. Quando ele estiver bem quente, agarra. Está puxado aí. Está a sacar. Agora já começou a aquecer. Já achas que ele segura aí? Eu acho que já podíamos levar. Agora vê, foi ver a sensação. Deixa ver se a mecha consegue isso, mano. Vê se consegues meter a mecha aqui. Não vai dar. Larga que já dá, caraças. Vai ficar aí no primeiro andar. Olha,